Eduardo Moia cercado aqui. Esse aqui é o Daniel, escreveu o Daniel, nosso motorista lá. Só terminar o. É teu chefe ou você é chefe dele? Pergunta pra ele. Hã? Peraí. Leandro. Olhou e chegou. Foi pro Diego. É lateral esquerda aqui pra equipe do Colorado. Aqui com o senhor Roberto. Senhor Roberto, quem é o camarada aí? Esse aqui é o Daniel, nosso motorista lá. Ah, o Daniel, motorista. Daniel, você veio pra jogar, veio pra assistir. O que você veio fazer? Melhor assistir do que jogar, cara. Assistir, né? É, mas você vai jogar um pouquinho? Vamos tentar. Você conhece o senhor Roberto ou não? Rapaz, pensa num pessoal gente fina. Você sabe que o senhor Roberto, ele é teu chefe? Já percebi que você é chefe dele, senhor Roberto. Ele é meu porque patrão. Ele falou que você é gente fina. O que tá acontecendo aí, Eduardão? Joga a bola! Eu vou entrar lá dentro pra filmar. Curumim, sem vergonha, pilantra. Arrumou o time, né? Olha aí, aê, João! Hernandes, melhor jogador do time de Colorado. O que você achou, Hernandes, dessa atuação? Qual que é o problema do time? Qual a análise que você faz? O nosso time está jogando muito bem. Ah. Eles estão meio cansadinhos, né? É. São mais veteranos, nós somos mais velhos do time, né? Você é, de time fato. De lá, é só molecada. A molecada joga pra caramba. Parabéns a eles. Aí. Falta quanto? 8 minutos. 8 minutos pra empatar, hein? 8 minutos pra empatar. Troca o time aí, seu Roberto. Ô, seu Roberto, troca o time, sei lá, fala alguma coisa. 8 minutos pra empatar, rapaz. 8 minutos? 8 minutos pra empatar. Então 8 minutos, é 8 gols. Ah, pelo amor de Deus. Eita, bexiga. Vai, João, empata, João. Aê, ô, João. Curumim, lateral esquerdo. 5 minutos para o final do jogo. 14 a 8. Opa! Diego. João. Diego. Bateu. Leandro, mal posicionado, Leandro. Aí, Zé Nivaldo, fechando o gol ali. Vai lá, Zé Nivaldo, atravessa o gol. Vamos, Zé!